Nesse vídeo eu vou te mostrar três aplicativos que pagam no Pix, aplicativos que você não precisa enviar no PayPal, enfim, nenhum outro método de pagamento. Todos eles caem direto na sua conta via Pix. Meu nome é André, sou dono aqui do canal Jovem Rico e também dono do canal Jovem Rico Oficial, o maior canal de renda extra do Brasil. Então vamos lá, pessoal, vou mostrar para vocês. Lembrando, tá? Aqui eu sou um apresentador, eu vou te mostrar esses aplicativos e aí você assiste o vídeo até o final, olha todos eles e decide se você quer realmente usar eles. Aí você vê qual que paga mais, né? Enfim, qual que você acha mais fácil, qual que você prefere usar e aí você usa, tá, gente? Aqui no canal eu mostro diversos aplicativos para você conseguir ganhar dinheiro. Aplicativos, plataformas, sites, tudo relacionado à renda extra, algo para você fazer uma renda extra. Não é algo que você vai ficar milionário, tá, pessoal? Vale ressaltar isso. São aplicativos de joguinhos, às vezes de indicação, né? Enfim, de vários outros métodos para você conseguir fazer uma grana. Aplicativos ali que você vai fazer 50 reais, 100 reais, né? E por aí vai. Então, antes da gente começar, já deixa o like e se inscreve no canal para você receber os vídeos novos todos os dias. E antes da gente começar, eu quero falar para você uma coisinha muito importante também. Entra no meu grupo exclusivo do Telegram, porque eu vou mostrar as provas de pagamento desses aplicativos lá no grupo exclusivo do Telegram. Então lá vocês ficam atualizados o tempo inteiro. Uma outra coisa bem interessante também, pessoal, é entrar no meu Instagram. Entra aí no meu Instagram, link tá na descrição do vídeo, que lá toda semana rola sorteio de 100 até 1000 reais. Se você quer ganhar 1000 reais sem fazer nada, entra agora lá no meu Instagram. Sem mais enrolações, vamos lá então, pessoal. Eu vou abrir aqui o meu celular e olha só, eu vou te mostrar três aplicativos, tá? São aplicativos simples, fáceis e rápidos. Lembrando, o download deles vai estar todos na descrição. Todos os aplicativos, o download vai estar aqui na descrição desse vídeo. Como que faz para abrir a descrição, jovem? Só, se você estiver pelo celular, só você clicar no título do vídeo, que ele abre a descrição para você, e daí você procura os links chamado download dos aplicativos, beleza? Então vamos lá, eu vou mostrar o primeiro, que é esse Click, Spin and Earn. Esse daqui, ó, tá vendo? Esse daqui que tem um troféuzinho, então eu vou abrir ele. Tá? Download dele na descrição também. O legal desses aplicativos é que você não precisa necessariamente indicar pessoas para ganhar dinheiro. Então você consegue ganhar dinheiro sem indicar. Eles têm sim programas de indique ganha e tudo mais, mas não é uma regra, né? Não é uma regra. Todo mundo sabe que programas de indique ganha dá para ganhar sim muito dinheiro, né? Mas enfim, eu sei como que é difícil. Às vezes você não tem ali muitas pessoas para entrar no seu link, não tem onde divulgar o seu link, né? E então acaba ficando complicado. Então nesses aplicativos aqui você não precisa necessariamente convidar pessoas para ganhar dinheiro. Então aqui vão ter três opções nesse primeiro app, que é o Giriganha, Clique Ganha e Raspe Ganha, né? Então eu vou clicar aqui em Giriganha, ó. Então eu vou girar a roleta, e aí o número que cair é o tanto de moedas que vai aparecer para nós, ó. Vamos ver, vamos esperar. Ó, apareceu 6 e 7, eu acho que é isso, isso mesmo, então eu vou rodar de novo, né? E aí é o tanto de moedas que eu ganho. Então, por exemplo, se, vai cair, vamos ver que número que vai cair aqui, pessoal. Ó, caiu no número 4, vai aparecer um anúncio normal, né? E aí são 4 moedas que eu ganhei. Essas moedas você troca em dinheiro de verdade, tá? Tudo que você faz dentro do aplicativo, você ganha moedas, e essas moedas são convertidas em dinheiro, tá? Então eu vou esperar acabar esse anúncio. Na realidade eu vou até fechar o aplicativo e abrir de novo pra gente não perder tempo, né? Eu vou abrir ele aqui pra te mostrar. Então é tudo convertido em dinheiro. Então primeiro nós temos a primeira opção, que é a roleta. Simples, fácil e rápido. Segundo é o clique e ganho, ó. Vou clicar aqui. Então você vai ficar clicando e vai estar ganhando pontos. Tá vendo que tá aumentando aqui os pontos? E aí cada vez que você clica, você ganha mais e mais pontos. E aí depois você troca esses pontos por dinheiro, né? Então é uma opção bem interessante isso daqui. Aqui nós temos UVON, que é raspe e ganhe. Então você clica aqui, você vai raspar o troféuzinho e vai estar ganhando um número determinado de moedas. Exatamente. E para você poder sacar, como que funciona, jovem? Você vai clicar aqui em carteira. Olha só. E aí você vai ter a opção PayPal e a opção Pix. E quando você tiver 7.500 moedinhas, você ganha R$2, saque mínimo de R$2. Envia na hora, cai na sua conta do Pix. Aqui você vai colocar a sua chave Pix e aí o tanto de moedas que você quer sacar. Então esse daqui é o nosso primeiro aplicativo. Eu vou mostrar para você agora o nosso segundo, tá?
que é esse daqui chamado Cofrinho do Porquinho. Eu sei que o nome dele é meio esquisito, só que esse aplicativo ele é brasileiro, tá? Então, ele é muito interessante. Igual eu falei pra vocês, esses aplicativos ele tem uma pegada de joguinhos, tá? Vão ser sempre assim, você vai estar jogando e vai estar ganhando dinheiro, tá? O que que acontece? Aqui, ele vai perguntar qual é o valor que aparece na imagem. Qual que é? Isso daqui é uma moeda do quê? 10 centavos ou 1 centavo? Você vai colocar 1 centavo. E aí, você vai assistir um vídeo e vai estar ganhando 100 pontos, tá? Então, você vai assistir esse vídeo aqui por no mínimo ali 10 segundos, 15 segundos, tá? Ele vai estar rodopiando o vídeo ali pra você, ó. Vou esperar terminar esse vídeo. Enfim, só pra vocês verem. E aí depois, você vai estar ganhando 100 pontos. Então a cada número ali, a cada moeda que você acerta, né? A cada imagem que ele aparece que acerta, ele vai aparecer um anúncio pra você. Você assiste o anúncio, ganhou 100 pontos, né? Então cada vez que você faz, você ganha 100 pontos. Depois você vai trocar esses pontos por dinheiro. Já vou te mostrar como que faz, né? Como eu falei pra você, são aplicativos pra você fazer ali 20 reais, 30 reais, tá? Não é algo que você vai ficar milionário. Então eu vou fechar aqui. Ó, qual é o valor que aparece na imagem? 5. Então, ó, tá vendo que eu tô com 500 moedas aqui em cima, ó? 5 reais, vou colocar 5 reais. Vou clicar aqui. Ele vai carregar aqui pra mim, né? Mais um anúncio. Basicamente, você vai estar assistindo anúncio. Esses aplicativos são ideais pra, por exemplo, você tá indo pra um trabalho, né? Tá pegando um ônibus, sei lá, tá de viagem. Ou tá de bobeira em casa sem fazer nada. Você abre ali o aplicativo, vai ficar assistindo esses vídeos aqui aleatórios e vai estar ganhando dinheiro, tá, pessoal? Então, eu vou terminar aqui esse vídeo pra mostrar pra você. E se você tá assistindo o vídeo até aqui e ainda não deixou o like, não se inscreveu no canal, deixa o like e se inscreve no canal. Então, vamos lá, vamos fechar aqui, pessoal. Ó, já tô com 600 pontos, né? E como que faz para sacar? Quanto que eu vou ganhar por isso? Você vai clicar aqui em pagamento, né? E aqui você precisa de 6.500 pontos para 10 centavos, tá? E aí você coloca a sua chave Pix, clica em enviar, e eles vão enviar, vai cair na hora no seu Pix. Vale ressaltar uma coisa. Esses aplicativos eu não sei quando que você vai estar assistindo esse vídeo, tá? Já teve vários aplicativos que eu mostrei aqui no canal, né? Que tava pagando e tudo mais, e aí, sei lá, do nada sai da Play Store. Pode acontecer tudo, tá? Até porque eu não tenho controle disso, eu não sou dono do aplicativo e eu não desenvolvo ele, né? Então, se tiver algum bug, alguma coisa nesses aplicativos, entre em contato com os desenvolvedores do app, tá, pessoal? Que aí eles vão te ajudar. Mas, até agora, nesse exato momento, são aplicativos que estão pagando corretamente. Agora eu vou te mostrar o terceiro aplicativo, que na minha opinião ele é o melhor. Eu já cansei de mostrar aqui no canal, já fiz várias provas de pagamento dele, tá pagando muito, cara, dá pra ganhar mais de 500 reais por dia nele, né? E é um aplicativo muito, mas muito bom mesmo pra você fazer uma renda extra. Dentre esses dois aqui, esse terceiro é o melhor. Então vamos lá, mas antes de eu te mostrar esse terceiro aplicativo, deixa o like e se inscreve no canal, hein, pessoal? Então vamos lá, lembrando, o download de todos está aqui na descrição. Então vamos lá, pessoal. Esse aplicativo aqui é o Cashin. Eu sei, se você é inscrito aqui no canal, você já conhece esse aplicativo com certeza. Mas eu não poderia deixar de mostrar ele, porque ele tá entre os top 3 dos melhores, tá? Na minha opinião. Tirando o Kawaii, tirando o TikTok, esse daqui é o melhor, cara. Tá pagando na hora, tudo no Pix. Só pra você ter uma ideia, eu vou clicar aqui em sacar. Então pra você ver, ó, vamos ver se tá focado aqui primeiramente, né? Vamos voltar aqui. Ó, você pode ver que o saque mínimo é de 5 reais, né? E você pode sacar o máximo de 20, beleza? Só que ele não tem um limite. Então, por exemplo, se você tiver 200 reais aqui dentro do app, você consegue sacar, só que de 20 em 20, tá? Então, não é 20 reais por dia, é 20 reais o máximo. Você pode sacar de 20 em 20. Eu já fiz vários saques ao vivo, eu vou até ver se eu consigo fazer um agora aqui. Vamos ver se vai cair. Vou colocar minha chave Pix no celular aqui, pessoal. Olha só, acabei de fazer um saque de 20 reais. Vamos ver se vai cair na hora na conta, né? Normalmente cai na hora, pessoal. Ó, acabei de receber, ó. Tá vendo aqui, ó, no outro celular, ó. Acabei de receber 20 reais aqui, ó. Olha só. 20 reais aqui, ó. Tá vendo? Então, tá pagando na hora, tá pagando certinho. Como que funciona aqui esse aplicativo, então? Vamos lá. Você vai entrar nele, o download vai estar na descrição do vídeo. Opa, vamos pegar aqui. O download vai estar na descrição do vídeo. E aí você vai clicar aqui em ganhar. Vai criar uma conta primeiramente e tudo mais. E aqui tem várias maneiras de você ganhar. Tem pesquisas, tarefas e jogos. Toda vez que você faz alguma coisa no aplicativo, você vai estar ganhando esses pontos que vai ficar aqui em cima. E aí depois você pode sacar em dinheiro esses pontos convertidos, tá? Então eu vou mostrar pra você. Ó, então aqui tem pesquisas, vão ter várias pesquisas para você responder, qual que é a sua idade, no que você trabalha e tudo mais, né? Aqui tem tarefas, a mesma coisa, você pode ver que são empresas
que patrocinam esse aplicativo, né? Tem parceria com eles, e aí você vai estar fazendo aqui as pesquisas, tá? As tarefas, né? No caso, tarefas é diferente de pesquisas. As pesquisas são respondendo perguntas, as tarefas são, por exemplo, baixar aplicativos, responder questionários e por aí vai. Aqui tem jogos, então você vai estar jogando, né? E cada vez que você joga, você vai estar ganhando moedas, tá? E aí depois você troca essas moedas por dinheiro de verdade. Eu vou voltar aqui, então, para mostrar para vocês, ó. E aqui tem convidar amigos. Então você ganha ali 20% de tudo que seus amigos ganharem. Exatamente. Então achei bem interessante estar mostrando para você. Aqui tem o seu perfil aqui embaixo, ó. E aqui tem o saque, aonde você saca. Você pode sacar no Free Fire, no Pix, no PayPal, onde você preferir. Então basicamente isso daí. Eu vou deixar o download de todos os aplicativos aqui na descrição. Se você gostou, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e eu te espero no próximo vídeo.